Tem 18 processos, 14.500, 53, 66, 2011, 21. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais à primeira revisão tarifária da Cooperativa de Eletrificação Rural da região de Promissão, bem como para o estabelecimento dos parâmetros a serem observados no período de 2013 a 2015. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Os meus três próximos processos tratam de abertura de audiência pública para permissionárias. Primeiro caso da SERPRO, foi instruído pela SRD no caso de perdas pela nota técnica 219 e os aspectos tarifários a SRE instruiu pela nota técnica 462. Tem os números, o reposicionamento tarifário proposto é de menos 11,87% e tudo isso se deve à redução na parcela A. E aí tem uma tabela que mostra qual é a redução. Ah, desculpa, na parcela B. Conforme detalhado na nota técnica da SRD, é uma permissionária bastante pequena. O índice de perda na distribuição é de 3,481% em relação à energia injetada na rede e o fator X proposto de 1,15%, só componente PD, componente T igual a zero. Aí, o outro quadro em seguida tem a composição da parcela B. Aí dá para se ver pelos custos operacionais de apenas R$ 818 mil, que se trata de uma permissionária bastante pequena. O total da parcela B é de R$ 2.173.000, já considerando o ajuste feito, que como ele tem limite, a gente chega no resultado lá dos 11,87 que está sendo proposto como número que vai para a audiência pública. Do exposto do que consta do processo, voto pela abertura de audiência pública no período de 24 de outubro a 22 de novembro, por intercâmbio documental, com vista a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à primeira revisão tarifária periódica da SERPRO, a vigorar a partir de 15 de abril de 2012, é uma revisão atrasada, reposicionamento tarifário proposto de menos 11,87%, fator X 1,15% e perda regulatória de 3,481% em relação à energia injetada na rede. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela abertura da audiência pública no período de 24 de outubro a 22 de novembro de 2013, por intercâmbio documental, com vista a obter subsídio de informações adicionais para aprimoramento da proposta referente à primeira revisão tarifária periódica da SERPRO, a vigorar a partir de 15 de abril de 2012, de reposicionamento tarifário menos 11,87%, X de 1,15%, e perda regulatória de 3,481% em relação à energia injetada na rede. Próximo.